pessoal do canal Fabrício Mendes, Vida no Campo, beleza? Estamos por aqui ajeitando os animais, ó. Roxinho e Rochedo tá aqui, Baiano e Goiano tá lá na frente. São 5 e pouco da tarde, mas já tá escuro, pessoal, porque tá querendo chover. Né? Tô por aqui, ó, na luta, ajeitando ração para as ovelhas. Já chega mais 4 aí que a gente comprou, só esperando o rapaz trazer. Né? Ele vai disse que ia trazer hoje. Né? Tô esperando ele chegar com elas. Eu fui lá dar uma olhada, mas meu pai, se vocês quiserem ficar sabendo as quais são, né, vocês acompanham os vídeos e vocês vão ficar sabendo. Olha o capinzinho como é que tá. Só vocês ficar acompanhando aí, pessoal. Daqui a pouco chega mais 4. Já limpamos os coxos aqui. Fiz outra limpeza aqui que estava preso por causa da chuva, né? Aí tive que fazer outra limpeza, só que hoje à tarde não choveu. Não choveu muito, né? Ainda deu em sereninho, mas pra gente não estar no sereno eu prendi. E aí, olha. E as ovelhas já tá vindo ali, pessoal. Vocês ficam aguardando aí que ela já tá vindo. Vou pegar umas cordas aqui pra gente tá colocando nelas, né? Que elas já estão vindo ali. Deixa eu pegar aqui, ó. Pra vocês verem como é nossa rotina. Fui, comprei duas ovelhas, né? Deixa eu pegar as cordas aqui. E elas já estão vindo. Acho que não vai precisar nem de cabresto. A gente bota ela pra cima. E amanhã é que bota cabresto nelas, né? Nossa rotina aqui é essa, pessoal. As ovelhas já estão vindo aí. Vocês vão ficar aguardando elas chegarem. Beleza? Roxinho e Rochedo tá aqui, ó. Doido pra entrar. Olha o roxinho. E as ovelhas já estão chegando aí já, viu? Dá um pausa aqui. Pra não encandear o rapaz. Vou mostrar ele chegando aí. Ué. Olha ele. Olha o Luizinho aí, ó. Vai filmando aí, velho. Tá com a cabeça dela, Luizinho. Acho que dá pra botar na corda lá em cima, né? Tá. Vou botar ela lá separada. Que é bom, né, bicho? Uma motinha com reboque. Vai ser que sabe, beleza. Esse reboque aqui vai ficar beleza, bicho. Olha os carneiros, mano, que pagam pra gente. Não tá sério pra vender. Só outro, né? Esse castanho mesmo chegou sofrido. Então, o preto era mais reduzido, galera. O preto era mais. Esse castanho chegou porque ele não subia ali, né? Aquilo ali eu subi, ele subiu a pulse. Ali. Não apliquei nada de ninguém. Era fome. Era só fome mesmo. O único remédio que eu dei nele foi pra verra. Pegou. Não, foi um pouco. Gosto de pecou, viu? Você tá fazendo tá mole. Sim. Tudo bem. Gosto nenhum. A cara vai ali cá também. Tá dando da boneca. Mas aqui era. Acho que essa daqui são era vermelho. Tá amarrado lá, tá aí. Tá amarrado a outra aí também. Você pode soltar aquela assim. Eita, que ambichona. Ô, Bito, bota um vasinho nessa daí. Tá frio nessa corrida. Tá com o quê? Um frio, meu irmão. Essa é. É bom que assim também. É. E outro serve. Melhor que lá assim da Yuda. Eu tenho Yuda ali. Yuda é melhor que lá assim. Tem
Oi? O gás é bom, que é a beleza também. É, o gás é bom. Acaba esquentando um pouquinho e bora. Oi? Se quiser namorar, fica. Vai, acho que tá com o pré. Não, não tô. Deixa eu ver se ela ensopra. A mulher safada. Quer a corda, Luizinho? Ah, tem visto o veio de ponta? É aquela, né? É, faz duas aí. Essa sim, branca e essa preta. Tu assiste lá o canal? Eu? Sim, que. Tem um canal lá no YouTube. Eu tô te procurando. Vai aparecer lá também, que ela tá te filmando aí. Tô ligado. Bora. Deixa essas duas lá do outro lado, senão elas... Olha, isso é filho daqueles carneiros, quatro pontos. Isso daí, né? É, essa e essa branquinha aqui. Vamos embora. Vai, rapaz! Vai do outro lado que é pra... Vai, essa cedo não vai brincar. É só o verde, né? É. É tudo verde aqui em cima. Os carnetes estão ali embaixo. Ela quer comer a sal. É sal. Geral. E tu, o que é que vinha se fazer no meio das outras? Vai, sai. Vai. Ai, confusão. Aqui tá, ó, as ovelhas que a gente comprou hoje. Essa lavrada, ó, coisa linda, viu? Linda, linda, linda. Essa preta, mansa perdida também, ó. Essa borrega, a marrã. Essa daqui é filha dessa daqui, ó. E essa é filha dessa preta. Parece uma caririzinha, né, ó. Querendo mamar. Amanhã eu mostro. Amanhã eu mostro melhor pra vocês, né? Que vai ser de dia. É porque aqui a gente tenta manter vocês informados por dentro de tudo em primeira mão e em primeiras horas, né? A gente comprou hoje de tarde, né? Chegará agora, que nem vocês viram. Tá aí, ó. Comendo uma raçãozinha. E é pra vender, viu? Pra vender. Interessado? Pode ir. Entrando em contato aí com a gente, que a gente vende ela. Dá pra ter assim. Agora quem for daqui de perto, né? De Angelim, Pernambuco. Porque eu não entrego. E quem comprar tem que vir buscar aqui. Beleza? Quem interessado aí que for perto daqui, quiser comprar. Essas aqui, né? Essas quatro aqui. Essas quatro aqui não é pra vender agora, não. Né? Essa vai ficar por enquanto. Essa também. Por enquanto, assim que eu digo. Porque não é pra vender, tá? Essa vai passar uns dias aqui também, porque pegou cria com rochedo. E essa vai ser a de eu vender, pessoal. Essa daqui. Essa eu vou vender depois. Né? Já passou muito tempo com a gente aí, já fez muita raiva. A gente vai vender depois. Olha o busto dessa ovelha preta, pessoal. Ó. Não vou chegar perto porque ela já é espantada. Olha como ela fica.
Aí, deixa eu dar uma aproximada aqui pra vocês darem uma olhada. Olha. Será se tá cheia? Olha a branca. Olha a branca. Será se tá mudando, pessoal? Os bichos, ó. Será se tá mudando? Olha essa outra branca aqui, ó. Olha, os animais tudo cheio. A roxa não tá muito cheia porque passou por esse tempo aí meio doente, né? Que nem vocês viram, que a gente sempre informa aí a vocês tudo que acontece por aqui. Vocês viram que ela passou uns dias meio fofa, né? Mas já tá enchendo. Tô subindo devagarzinho por aqui, que é pra ver se essa branca deixa, a preta deixa nós filmar ela por cima. Mas ela é muito espantada demais. Olha essa roxa aqui, tá cheinha. Olha o caroço no busto dessa branca. Olha. Olha aquela outra branca lá. Olha a preta. É que essas pretas não dá pra acabar de definir nada, que é tudo preto. A velhinha tá ali alisando as outras. Aí, pessoal, pra vocês verem que elas estão tão interessadas no capim verdinho que ontem tem farela. Ué, a tuia de farela, elas nem lá vai. Foi agora. Tá redondo, tá duro, verde, comer mais. E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje, né, espero que vocês tenham gostado da compra que a gente fez. Né, e é pra vender, que é pra nós pagar. Beleza? Então, fica com Deus. Foto tchau da velhinha. Isso. Olha, essa é uma porrega. A segunda tá inteirando aí, a terceira muda. Ela. Essa é uma ovelha já, mas é ovelha nova. E depois a gente faz um vídeo aí mostrando ela melhor de dia, né? Aqui tá a ovelhinha preta. Né, confusão? Aqui tá a confusão. Aqui tá a ovelhinha branca. A roxa e a outra branca. E aqui tá os pitoquinhos. Valeu, pessoal. Fica com Deus e até o próximo.